E aí, gente? Eu devia nem estar gravando vídeo hoje, né? Porque eu não tô vestindo muito bem. Mas vou gravar mesmo assim, né? Porque eu gravo vídeo todos os dias e não vou gravar hoje pra vocês. Então vamos lá, gente, jogar mais uma partida, né? Jogar um pouco. E dessa vez eu vou jogar sem falar no chat, né? Vamos ver o que vai. Vamos ver no que vai dar. Beleza, a gente começou aqui. E a gente é impostor, né? Então vamos lá tentar ganhar essa partida. Não vamos falar nada, gente. Vamos falar nada aqui, né? No chat. Já, mas já, né? Não, mano. Os caras já chamaram. Ah, Harley Quinn já morreu, hein? Essa Rosa tá trolando. Só pode. Né? Vamos lá. Skipar, né, gente? Pra não ser suspeito de nada. Mano, só skipar. Que não seja tóxico. Não seja tóxico, beleza. Quem eu sou impostor é eu e o Júlio, né? Tem gente aqui, tem gente que não vota, velho. O Ciano e a Bianca. Não vota, os caras, os dois. Aí, vota aí, Bianca. Vamos. Eu não vou votar, velho. Lá em cima. Quem é o impostor? Nossa, ok. Grande parte esquipou, então ninguém vai sair da nave. Ninguém foi ejetado, esquipado. Caraca, 20 segundos pra poder matar um cara, velho. Agora eu posso matar. Ah, mano, tá me zoando, velho. Quando eu posso matar, velho. Vou matar. Preto. Vixe. Como assim, velho? É o laranja. Quem é reportou burro demais. Não, mas esse cara sabe. Nossa, velho. Ele sabe fingir muito bem, velho. Mano, vou confiar. Ainda quer mentir. Nossa, mano, meu Deus, velho. Nossa, não. Com certeza ele vai sair, velho. Ele não O Júlio não escapa dessa, não, velho. Não, o preto vai sair, mas depois o Júlio sai. E vai confiar, velho. É o laranja. Eu não vou nem falar nada, né? Aqui não vamos falar nada. Tru. Se não for preto é o laranja. Bicho, botando muito ele da nave. Ah, bora, gente. Vota aí, caramba. Tchau, preto. GG, nós, Paraná, os tripulantes. Menos um impostor. Caraca. Nossa, velho. Eita. Isso. Agora todo mundo vai ficar louco, velho. Você vai querer apertar o botão, mano.
Vamos tentar ganhar essa partida aqui. Se ele perder, mas ainda tem eu. Nossa, mano, foi isso. Ganhamos. É, a gente não matou nem. Eu matei nenhum, velho, eu acho. É, gente, vou colocar mais uma partida aqui e eu já volto. Let's go, bora, bora. Nós somos inocentes, vamos tentar não morrer agora, né? Eu não queria saber como é que faz o scan, velho, eu não sei. Oh, mano, eu acho que eu vou morrer aqui. Não, mata não, vagabundo, mano. Beleza. Vamos esperar, né? Na verdade, vamos botar a partida aqui. Vamos lá, né? A gente morreu. No mal começo da partida a gente morreu. Somos inocentes de novo. Que bosta, velho. Ah, velho. Olha a velocidade aqui, mano. Que eu não tenho cursos para fazer aqui. Vamos aqui fazer um download dos bichos. Eita, poxa, luz. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso. Task completed. Isso. A luz voltou. Não, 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 não. O cara quer me matar, mano. Não, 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 não. Sai, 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 sai. Ah, mano, não acredito nisso. Eu vou morrer, eu vou morrer. Não, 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 sai daqui. Que sorte, mano. Vocês viram que tinha um cara querendo passar, né, também. Ah, me esqueci. A gente não pode falar na partida. Caraca, velho. Nunca fiquei tão tenso na minha vida. Será que é aquele cara, mano? Ah, mano, se disser que é mó vacilo, velho. Na moral. Eu acho que é esse Brown Not, sei lá, mano. Mas ele não me matou, né? Vamos votar nele, né? Vamos assim. I like you. Que? Tô falando que é o branco. Fusca, deixa eu ver aqui nele mesmo. Ok. Nenhum foi ejetado, esquipado. 2 impostores restantes. Ai! Ai, ai! Eu vi, mano, quem foi que passou, velho? Me esqueci, mano. Olha, o Brown Not. Eu vou me lembrar disso, vou me lembrar disso. Olha isso, velho, meu Deus. O Doug xingou Brasília, hein? Que mentira, mano! Não, eu não vou falar nada, eu. Pô, oxe. Meu Deus, velho, esse cara quer votar em mim. Beleza, beleza, beleza. Taran. Esses caras são muito idiota, velho. São muito idiota, mano. São muito burro, velho. Como eu quase matei ele, mano. Que povo burro da porra. Seus burros, seu idiota, seu merda. Adeus, filho da mãe. Deixa aquele aqui. Gente, vamos à última partida agora, né? Última partida. Já volto. Ok, última partida, hein?
Somos a droga dos inocentes. Sai, mano, sai, mano. Vai. Mano, não vou mostrar aquilo ali não, velho. Eu só vi assim de relance, não vou mostrar. Vou esperar o pessoal encher de mensagem. Olha a merda que o cara colocou, velho, ali. Ah não, mas não tem nada não. Ele só... não vou falar. Eu vou expulsar alguém. O louco saiu dois caras. Que idiota. Não vou escrever não. Não sei, as idiotas. Que? Esses caras são muito burros, velho. Vamos votar em qualquer um aqui, ó. Votar nele aqui. Olha, putz, mano. Beleza, linha foi ajeitado. Saia. O cara saiu do jogo. Um impostor. Eu sabia, eu falei, mano, que aquele era o impostor, velho. Não, não, para. Vou lá para as câmeras de segurança, né, gente? Ai, velho, acho que eu vou morrer. Não posso morrer, não posso morrer. Não posso morrer, não posso morrer, não posso morrer, não posso morrer, não posso morrer. Não vou entrar ali porque não, ali eu não vou entrar. Vou. Vai que a gente flagra alguém, né? Tá alguém passeando ali. Ah, que susto. Eita, poxa, poxa, vai ganhar, mano. Eu acho que essa namijinha aí, velho. Eu acho que essa nanjinha aí. Vou voltar nela porque eu acho que é ela. Bora, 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 bora. Quem é o impostor? Quem é o impostor? Acho que é a Nanji, mano. Acho que é ela. Por que os caras não votam, velho? O que foi que ele escreveu? O Rosa tentou me matar. Mano! Que mentira, mano. Eu quero tanto falar, velho. Eu quero tanto falar. Mas só que eu não posso. Como assim eu tentei matar? Eu tentei matar. Ele que tentou me matar, velho. Tipo, naquela hora. Eu só cheguei e pronto, mano. Ele não viu indo pra trás, velho. Mas já era, meu filho. Se ferrou, porque todo mundo já votou. O Rosa tentou me matar. Vota em mim, seu desgraçado. Vai, vai, vai. Aí, aí, ó. Vamos ver agora se é ela. Vamos ver se é ela. Eu falei, mano. Acertei os dois impostor. Meu. Meu cheato nunca falha, velho. Foi aquele seu quepão. Aí eu disse que era impostor. Aí ele saiu e ele realmente era impostor. Que tipo, quando ele saiu, apareceu lá que só tinha um impostor faltando, sabe? Eu disse, mano. Eu sou o melhor detetive. Eu posso ser um ruim impostor, mas eu sou o melhor inocente. O melhor detetive. Enfim, gente, uma vitória aqui muito boa, né? Espero que o pessoal é muito burro, velho, dizendo que eu tentava matar eles. Bom, espero que tenham gostado. Se gostou, dá like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo de Among Us ou de Doki Doki, né? Que Doki Doki eu não tô fazendo vídeo ainda porque eu tô esperando lançar outros mods para Android. Então é isso. Até amanhã.